Esse é o programa Encontro de Sanfonas e Violas. Nós estamos aqui na Lagoa da Pampulha. Estamos de frente ao Mineirinho, a igreja de Neumaia. E você está no programa Encontro de Sanfonas e Violas da TVC Rio, Canal 6 da NET, do Rio de Janeiro. Muito obrigado por nos acompanhar. Esse é o programa Encontro de Sanfonas e Violas. Vamos ficar com a nossa programação. Valeu! Olha, esse é o programa Encontros de Sanfonas e Violas da TVC Rio de Janeiro, canal 6 da NET. Chamamos ao palco agora a Rosemary do Acordeon, representando Vitória de Santo Antão, Pernambuco, Brasil. Rosemary ingressou na escola de acordeon Elma Carneiro, em Vitória de Santo Antão, onde participou de vários eventos. Em Olinda, fez o São João de vários órgãos, como Banco Brasil, FISEP, Colégio Santa Isabel, e em vários programas de televisão ela também participou. Então, com vocês, Rosemary do acordeon. Boa noite, gente. É um prazer estar aqui nesse oitavo encontro com Moraes, Cris Moraes, e animar a noite de vocês também, né? Vamos lá. Vamos curtir agora o forrozinho cantado, porque tem muita coisa orquestrada, e eu vou fazer um forrozinho cantado para vocês. Andar sobre as teclas de uma sanfona, a tristeza pra mim vale nada. Coração no peito é um cinto de lona. Minha vida não tem paradeiro no chão brasileiro, cidade em cidade. Vou mostrando que é minha sina, vou abrir das cortinas pra felicidade. Meu forró tem cheiro do povo, o sabor da chuva, o calor do sol. Quem provar uma vez quer de novo, tem a garrafinha feito peixe no anzol. Tem a bênção de meu rei Gonzaga, a forma do pavão que deu Vitalino. É um raro
mostro que nunca se apaga nas linhas da vida, na mão do destino. Meu forró é balanço de gente, chamego de rede pra lá e pra cá. É um bocado de água no pote, matando minha sede de cantar. Se der tanto mundo, eu sou, e girando no mundo eu vou. Onde tem triângulo, safona e zabumba, meu povo nunca está só. Se der tanto mundo, eu sou, e girando no mundo eu vou. Fundo nesta viagem, meu passaporte é o forró. Eu vou nas estradas, cantar sobre as teclas de uma sanfona. A tristeza pra mim vale nada, coração preto é um circo de lona. Minha vida não tem paradeiro, no chão brasileiro, cidade em cidade. Vou mostrando que a minha sina não abre das cozinhas da felicidade. Meu forró tem o cheiro do povo, o sabor da chuva, o calor do sol. Tem dançar uma vez, quer de novo, é a gargadinha feito peixe não sol. Tem a bênção do meu bem Gonzaga, a forma do pavô que deu italiano. É um rastro que nunca se apaga nas linhas da vida, nas mãos do destino. Meu forró é balanço de gente, chamego de rede pra lá e pra cá. É um bocado de água no pote, matando minha sede de cantar. Se der tanto mundo eu sou, e girando o mundo eu vou. Onde tem triângulo, safona e zabumba, meu povo nunca está só. Se der tanto mundo eu sou, e girando o mundo eu vou. Fundo nesta viagem, o meu passaporte é o forró.
Grande do Sul, no Brasil, Cleonice Nobre, carinhosamente conhecida como Fofa Nobre, natural de Guaíba, Rio Grande do Sul, era criança quando teve seu aprendizado na gaita do seu avô, escondido naturalmente. Campeã de diversos festivais e rodeios com a sua gaita ponto, tricampeã do Enarte e campeã de vacaria. Em 2013, lançou seu primeiro CD, Simples Assim. É considerada a melhor revelação regional e recebeu 2 indicações ao Prêmio Açoriano, apresentando a música Bem Precioso, de sua autoria, e Minuano, de Sadi Cabral. Vou ver essa gaita de plástico, tá? Ciao a tutti, sono Barbara Secondini dell'Italia e anche quest'anno vi farò ascoltare un brano del mio repertorio. In questo caso vi farò ascoltare un brano del Liscio Italiano, un classico, Tutto Pepe. Thank you.
Grazie. Show, maravilha, Bárbara Secondini. Para execução do Hino Nacional Brasileiro com a acordeonista Terezinha de Biagi. Alegria enorme daqui, quero agradecer ao Moraes, a Cris, a Gina, a Soriano, todos os sanfoneiros. Muito, muito bom estar aqui junto com vocês. Talentosa, é uma pessoa simples, humilde e de um talento
formidável. Vamos ficar com a nossa Gabriela Glass. Valeu, vamos ficar com ela. Eu me chamo Gabriela Robert Lesse, tenho 22 anos e hoje eu vim aqui falar um pouquinho sobre a minha trajetória musical, principalmente com a gaita ponto, que foi o primeiro instrumento que eu aprendi a tocar. Eu nasci e resido até hoje no município de Missal. Muitos de vocês já devem me conhecer, já fiz várias apresentações aqui pela cidade, como também festas. Hoje em dia eu sou professora do Departamento de Cultura aqui de Missal, ministrando aulas de gaita ponto e também de violão. Além disso, eu faço um projeto de musicalização infantil em todos os CMEs aqui do município. Eu irei apresentar a vocês uma música que faz parte da minha trajetória musical. Com ela, consegui conquistar vários títulos muito importantes da minha vida. O nome é Bombaixa Larga, do Albino Manique. Presença no nosso evento. Vamos ficar com Valdiane do Acordeon, do Rio Grande do Norte, precisamente de Lagoa Salgada. Olá, pessoal. Salve a todos vocês. Me chamo Valdiane. É de satisfação muito grande estar fazendo parte do 6º Encontro Internacional de Acordeões do Rio de Janeiro. Agradeço ao convite do nosso amigo Moraes do Acordeon, que graças a Deus deu certo
de estar participando aqui desse ano, deste evento tão maravilhoso, né, pessoal? Bom, sou natural aqui do estado do Rio Grande do Norte, entre as cidades de Lagoa Salgada e Boa Saúde, onde resido com minha família e de onde somos naturais, certo? E vou contar um pouco para vocês da minha história com a música e com a sanfona. Eu comecei aos meus 4 anos, né, na música, começando a cantar aos poucos, juntamente com meu pai. Aos 8 anos, comecei a tocar um pouco de teclado. E aos 11 anos e mais ou menos 6 meses, me interessei pelo acordeon e pedi aos meus pais um acordeon para que eu pudesse aprender. Foi aí que eles trocaram o teclado que a gente tinha por uma sanfoninha bem velhinha e cansada, mas foi ali que eu comecei a dar os meus primeiros passos na sanfona e a participar mais da música e da nossa cultura nordestina, né? Logo após uns 6 meses, comecei já a tocar algumas músicas e a gente formou um trio Pé de Serra dentro da própria família, com sanfonas, zabumba e triângulo, e começamos a fazer apresentações voluntárias aqui na capital do nosso estado, Natal, para poder divulgar um pouco do nosso talento, expandir a cultura nordestina. Daí a gente já foi viajando para outros estados, como Ceará, Paraíba, Manaus, para divulgar o nosso talento e a nossa cultura, que graças a Deus vem dando certo. Daí a gente começou a fazer shows, começou a montar a nossa banda de forró, né, que temos hoje, uma bandinha tocando com a família também, muito legal. E é isso, pessoal. Em 2014, né, tive a oportunidade de trocar de sanfona, onde ganhei esta, que estou tocando aqui, um acordeon Letice, do poeta e cantor Dorgival Dantas. Graças a Deus, tinha um sonho imenso de possuir uma sanfona profissional e conseguir, primeiramente, com a graça de Deus, segundo a ele, né? No ano de 2014, isso aconteceu em Fortaleza, no Ceará, e que muito me orgulha e muito me agrada, tá certo, pessoal? Então, vou fazer um forrozinho aqui para vocês. Vem, amor, vem cantar, pois meus olhos ficam querendo chorar. Deixa as mágoas pra depois, o amor é mais importante a dor. Participação do DVD com ele no ano de 2013, foi um dos seus últimos shows e muito nos emociona, tá, pessoal? Tá registrado também em minhas redes sociais, também quem quiser acessar Instagram, Valbeane do Acordeon, certo? Nosso tempo tá curtinho, vou fazer aqui mais um shotzinho para vocês, tá ok? Novamente agradecendo nosso amigo Moraes do Acordeon e a todos que se fazem presente aqui neste momento maravilhoso. Estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudades, querendo um sorriso sincero, um abraço pra aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, roçando teu corpo e beijando você. Pra mim, tu és a estrela mais linda. Meus olhos me prendem, fascinam, mais que eu gosto de ter. Mas é carcinho ser esse pão, parece um fardo pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar, parece que vou perder.
felicidade sem fim. Lele, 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 lele. Gratificante, de muita honra representar o meu estado, Rio Grande do Norte, nesse momento maravilhoso. Gratidão. Valeu, minha gente. Olha, esse é o programa Encontros de Sanfonas e Violas, da TVC Rio de Janeiro, canal 6 da NET. Olha, antes de falar do Encontro Internacional de Sanfoneiros do Rio de Janeiro, eu queria falar primeiro elogiando a tenacidade, a determinação do Moraes, do acordeon, que ele já realizou 9. Quem realiza eventos artísticos sabe da dificuldade que é isso. No nosso país, a gente ainda tem dificuldades sérias para realizar qualquer evento cultural. Eu não sei esses mega eventos que têm patrocínios internacionais e tal, tal, tal. Da nossa música popular propriamente dita, a gente sabe como é difícil isso. E há 9 anos que o Moraes bota no Rio de Janeiro acordeonistas, sanfoneiros, praticamente do mundo inteiro. O acordeon é um instrumento popular no mundo. Não é só no Brasil, porque nós temos um Luiz Gonzaga, né? Temos vários sanfoneiros, como o Valdones, como o Genaro, como a Adelson Viana, como o Dominguinhos, que é até lenda, né? Thank you.
queria agradecer ao Moraes por esse convite, pela primeira vez de estar aqui no encontro. E essa próxima música que eu vou fazer, a primeira que eu fiz é uma música de Gilberto Monteiro, que se intitula Lumiando os Maçanetas, que é uma mistura ali, que a gente mistura maneira com chamamê. E essa segunda música é uma música muito específica da nossa gaita no Rio Grande do Sul, que é, se chama Missioneiro, e principalmente quem toca gaita diatônica lá, toca essa música. E eu achei importante trazer ela hoje para o festival.
nossa Maria Huerto, ela é de San Ramón de Canelones. A gente não tem que dizer isso, não. Mas ela é da cidade de San Ramón, que fica o departamento. Aqui é estado, no Rio Grande, no Uruguai é departamento e na Argentina é província. Não é isso mesmo, Adelke? Não é isso? A Adelke não entendeu. Às vezes a Adelke é um companheirão, ele faz o. Sim. Ele faz o Festival Sul-Americano de Acordeões, todo ano em março. E esse aqui é o Adelke querido, essa figura maravilhosa, que sempre está com a gente e a gente aprende muito. Eu aprendo muito com a Adelke, eu aprendo muito com o Previado, que não está aqui, lá de Salto, para quem eu mando um beijão. Porque isso aqui vai passar no nosso programa. Eu tenho um programa na TVC Rio de Janeiro, Encontro de Sanfonas e Violas, todas as sextas-feiras, a partir das 16h30. Quem gosta de cultura, ligue. Se você... ela passa a net aberta aqui no Rio de Janeiro, você vê direto, quem tem net. Quem não tem, você vê até o Japão através da web. Só é botar lá, TVC Rio... E vai aparecer toda a programação na sexta-feira, 16h30, o nosso programa. E a gente dá um beijão na nossa querida. E nós vamos ficar com uma performance muito alegre, muito bonita da nossa rua. Buenos dias. Este tema que se lo voy a dedicar a todos ustedes, gente maravillosa que siempre nos reciben con muchísimo cariño. Es un tema de acá, ustedes, se llama Cidade Maravillosa. A ustedes, público presente, para que me acompañen con palmas, y a toda la organización maravillosa. María Rue. Pois não.
Muito obrigado a vocês. A partir das